Lembro da gente sempre sentados na beira do rio, contando os nossos sonhos, cantando os nossos sons, sons de liberdade. E aí, galera, aqui é a Ana Lu, e eu vim agradecer a todo mundo que acompanhou meu trabalho em 2016, ano de produção do meu primeiro CD. Em 2017 vou estar lançando o álbum Luz e Som. Continue ligado aqui no facebook.com/oficialanalu. Um beijo, valeu!